reflection and the mirror's reflection. I'm dancing with myself when there's no one else inside. I'm in the crowd alone tonight. Well, I look so long for my love vibration. I'm dancing with myself, dancing with myself, dancing with myself. When we started to move, there was nothing to prove. Dancing with myself. If I looked all over the world, there's every type of girl, but your empty eyes seem to pass me by and leave me dancing with myself. Let's sink another drink, 'cause it'll give me time to think. If I had a chance, I'd ask the world to dance, and I'll be dancing with myself. Eita. Ó, primeiro movimento, passo a passo para vocês aqui agora, passo largado. Do começo ao final agora. Primeiro movimento, perna para trás, bicicletinha. Segundo movimento é um tapa na frente, com perna na frente. Terceiro movimento, arrasta para trás. Quarto movimento, chama para frente e pula. Gira o calcanhar para a direita, volta, pula de novo. Ó, vamos trabalhar o joelho agora, ó. Um, dois, esquerdo. Um, dois, a perna. Um, dois, para. Abre para trás a perna direita. Um, dois, três, quatro. Para o outro lado. Um, dois, três. Arrasta pulando. Começa o passo. Para trás, bicicleta. Um tapa. Arrasta. Arrasta para frente. Pula. Gira. Pula. Joelho, joelho. Joelho, joelho. Sola. Sola. Pisa. Abre. Volta. Abre. Pisa. Abre. Volta. Abre e pula. Começa o passo. Tapa, arrasta, puxa, pula, gira, pula. Joelho, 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 joelho. Sola, sola, pisa, abre, pisa, abre. Outro pé, abre, volta, abre e chama! Rapaz do céu! Pô, top, hein, galera? Esse... Primeiro movimento, vamos trabalhar a perna direita para trás da bicicletinha. Vamos voltar essa perna direita para frente, dando um tapa. Volta arrastando a perna direita. Arrasta a perna direita para frente, juntando. Olha o pulo. Pulou. Gira para a direita. Volta, pulou. Trabalha o joelho. Um, dois. Joelho esquerdo. Um, dois. Ó, sola. Um, dois. Pisou no chão. Abre. Volta. Abre. Põe no outro lado. Abre. Volta. Abre arrastando agora, ó, e pula. Começa o passo.